pessoal! E aí, tudo bem com vocês? Olha só como que Tia Aline está novamente em ritmo de quê? Ó, de festa junina! E vocês lembram que na semana passada a gente fez um jogo bem legal de festa junina, um jogo junino, que foi qual mesmo? A pescaria. E Tia Aline explicou para vocês, né, que na festa junina tem várias coisas legais. Tem os jogos, tem as comidas típicas que são, ó, deliciosas, né? Canjica, tem caldo de mandioca, tem pastel, tem milho verde, a pipoca e várias outras coisas. Tem também mais o que na festa junina? Tem, ó, danças, muitas danças. E hoje, sabe o que Tia Aline vai ensinar para vocês? Nós vamos aprender a dançar e nós vamos aprender a fazer, sabe o que? Nesses dias frios que estão fazendo, né? Tá frio esses dias. Na festa junina, sabe o que não falta? Para aquecer a gente, ó, a fogueira. Toda festa junina tem uma fogueira. E hoje Tia Aline vai ensinar vocês a fazer essa fogueirinha aqui, tá bom? O que Tia Aline usou? Que Tia Aline ama? Rolinho novamente de papel higiênico. Então, para vocês fazerem uma fogueira menorzinha, que ela ficaria assim, ó, vocês vão precisar de 2 rolinhos de papel higiênico. Então, o que a gente vai fazer? Ó, a primeira coisa que a gente tem que fazer é recortar o rolinho, tá bom? Uma tesoura, ó, que a mamãe tem que fazer, senão machuca, tá bom? A gente vai recortar o rolinho. E, ó, cortou, recortou. Tá bom? Então vai ficar 2 partes, ó, 1, 2. E depois, o que a gente vai precisar? A gente vai precisar de uma fita ou então uma cola. Tia Aline usou uma fita dupla face. O que a gente vai fazer, ó, nos rolinhos? A gente vai colocar a fita, tá bom? Depois a gente vai tirar essa parte da fita e a gente vai enrolar aqui, ó. Enrolou e colou. Aí, transformou em uma madeirinha pra gente fazer a nossa fogueira. Olha só que legal. Então, ó, um já tá pronto. Vamos ver se tem mais alguma que o Tia Aline possa fazer. Ó, vamos colocar mais um aqui, ó. Coloquei a fita, tirei a fita e, ó, novamente colei. Tá vendo? Mais uma madeirinha para nossa fogueirinha, tá? E assim por diante, a gente vai enrolando e vai colando. Isso. Colocamos um para um lado, um para o outro. E a gente pode colar também, tá? Para ficar firme. Pode usar cola quente, a mamãe pode usar. Tá? É muito perigoso. Ó, para fazer o fogo da fogueira, eu usei papel celofane, ó. Vermelho e amarelo. Tá bom? E a gente colocou na nossa fogueirinha. Agora, se você não tiver papel celofane em casa, você pode pegar qualquer outro papel aí, ó, e rasgar, tá bom? Do jeito que vocês quiserem, ó. Você vai rasgar os papéis bem rasgadinhos e montar o foguinho da fogueira de vocês, tá bom? Também vai ficar legal, tá? Agora, se vocês não têm
papel higiênico, não tem papel celofane, vocês podem inventar a fogueira que vocês quiserem, tá? Pode até fazer uma fogueira também, ó, de pauzinho de verdade, tá bom? Então vamos lá? Vamos usar a criatividade e montar a nossa fogueira. Bora, o que a gente vai fazer? Dançar a música Pula Fogueira, que vocês vão aprender agora. Olha só, pessoal, para a gente dançar a música do Pula Fogueira é bem fácil, tá? Quando a música disser Pula Fogueira, ia, ia, sabe o que vocês vão fazer? Vocês vão pular para um lado e pular para o outro, ó. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Vamos de novo, ó. Pulou. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Pulou para um lado, pulou para o outro. Cuidado para não se queimar. É assim, ó. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Aí a gente vai fazer um coração, ó. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. E aí, aprenderam? Vamos lá dançar então com o Tchalinho?